entender. Continua com este comportamento, continua. Tu vais ver o que é que vai acontecer. Já falaste. Tu vais ver o que é que vai acontecer. Continua. Ana! Senhor, em nome de Jesus, o teu filho amado, quero te pedir que o teu Espírito Santo venha livrar-nos desta pandemia que está a assolar o mundo. Vem e tire todo o espírito de morte sobre a terra. Não permita que mais pessoas possam morrer. Eu amarro e acorrento em nome de Jesus. Limpe as nossas almas e purifique-nos de tal maneira que abra nossa visão para o que vem pela frente. Nós somos teus filhos e ninguém nos pode tirar isso. Com este teu comportamento, não vais muito longe, não. E não me respondas! Não me respondas! Eu sou tua mãe! Eu sou tua mãe! Então? Essa é tua irmã, não tem estressado. Nós já conversamos sobre isso. Mamãe tem problema de tensão, mamãe. Mamãe já fica a ver toda isso aí da Covid, mamãe. Toda hora fala como fim da mamãe. Mamãe vai se soltar mais com ela. O problema da tensão da mamãe, eu não conversei com a mamãe. Filho. Sim. Onde é que tu vais? Tô a correr, mamãe. Estás a mudar o alquim? Sim, sim, claro que vai. Está bem, mamãe. Sim, mamãe. Oh, filha, onde é que estavas? Estava no quarto agora. Isso aí, tu? Tens que dar uma pausa, né, filha? Toda hora orada. Hã? Tens que te socializar, conhecer os vizinhos. Eu quero ter netos. Não tão cedo, não é? Mas eu quero ter netos. Boa noite, papá. Boa noite, minha filha. Boa noite, minha tarde. Boa noite. Só um cumprimento. Boa noite, papá. Boa noite, Ana, filha de Deus. Desinfetar as mãos. Cara, a casa também é minha. Eu não disse que a casa não é tua. Eu só disse que tens que desinfetar as mãos. Irmão, o que é que é? Um gajo, você não pergunta mais como é que um gajo passou o dia. Só estás preocupada a desinfetar daqui, Fábio, desinfetar dali. Fábio, a nossa saúde também é importante. Vais te preocupar mais com a nossa saúde daqui a uma semana, quando ela está cozinhando, que vai comigo. O que é que queres dizer com isso? O que é que queres dizer com isso, cara? Fui despedido dessa tarde. Despedido? Entendeste? Fui despedido, cara. Gajo uma semana a tentar te explicar o que estava se passando lá na Independente, cara. Só corona daqui, corona dali. Quero ver esse gajo no fim da testa e alimentar essa semana, cara. Quero te ver. Qual Deus, Ana? Corona, corona, corona. Qual Deus? Me diz só qual Deus, Ana? Eu já tenho te dito, Ana. Aqui na minha casa, Deus é só no teu quarto, entendeste? Então, dona, Deus. Um gajo aqui a dizer que foi despedido, você vem me dizer que Deus proverá. Que Deus, Ana? Fábio nada, cara. Fábio nada. Fábio, vamos para o quarto. Um gajo já está estressado do serviço, tem que chegar aqui. Deus. Já estou te dizendo. Deus é só no teu quarto, mano. Deus, essa falta de pau, essa mulher.
lhe falta. Deus, Deus, Deus. Ai, Deus. Filha, passa a sua chinela pra mim. Aprende, Ana. Você não sabe que aqui em casa você com o papai não pode falar de Deus? Tenta ajudar o quê? Tem que aprender a ficar mais calada. Todo Deus mesmo é só no teu quarto. Tenta ajudar, tenta ajudar. Viste o jeito que você deixou o papai irritado? Você sabe, vou perder o emprego. Tu vai falar Deus, Deus, Deus mesmo é só para deixar o papai irritado? Mas sim, é verdade. Ah, Ana. Nossa. Não sai da calar tua boca, me diz tuas palavras. É verdade, você tá ajudando. Cala a boca, cala já. Acabou, já? Ajudar, ajudar. Boa noite. Eu que então? Vocês estão assim, sei bem sério. Tem boca muito grande. Fez o quê? Eu só estava tentando ajudar o papá, porque ele perdeu o emprego, mais nada. O papá perdeu o emprego? Andrea! Andrea, o papá perdeu o emprego! Você ouviu então o quê? Vamos então tentar consolar o papá, ou qualquer coisa assim. Quem toma de bom moço com tua irmã? Fica agora só quieto aí. Andrea, você é a mãe velha. Você fica tipo também, não sabe ouvir. Você chama e velha, vamos só consolar o papá. Pelo menos anda tentou fazer qualquer coisa. Tenta fazer qualquer coisa, porque só irritou mesmo o papá com o dedo dele. Adeus, proverá, Deus, proverá. Você viu o jeito que o papá ficou? Vamos tentar fazer qualquer coisa, André. Dá uma ideia, você é mãe velha. Obrigada. Também você também fica tipo, nem mãe velha nessa casa. Ó. Mãe velha, minha guarda cheia. Tipo, também não é teu pai, tipo, não vai sentir fome. Fica na boca. Fica na boca. Tipo, nem minha mãe velha. Vai tomar banho. Há uma semana eu tentei explicar o que estava se passando comigo no serviço, pai. Tu é que estavas tão preocupada com o problema, vemos que te desligaste de mim, cara. Mas eu não posso me preocupar com a nossa saúde, Fábio. Eu não posso me preocupar com a nossa saúde. Qual saúde, cara? Saúde, mas te preocupar daqui a pouco quando você não tinha comida. Basta aí, vai se preocupar mais a cara. Aí se faz. Até com a nossa filha, tu te implicas. Queres me falar da Ana, cara? É da Ana que tu queres me falar. Por isso é que a Ana é o que é hoje. Tem que puxar. O que queres dizer com isso? Uma miúda. Vida dela é Deus, Deus, Deus. Deus é que é dela. Não é bom termos uma filha cristã. Não sei cristã. Eu também não sou cristã. Não sou cristã. Já até já desconfio que ela é minha filha. O quê? Entendeste, cara? Não se faça de sonsa, por favor. Entendeste? Deus, Jordana. Deus, Deus, Deus. Daqui a pouco eu me passo com essa tua filha, cara. Não está testando. Eu não vou mais desculpar. Já me desrespeitaste demais. Já me descontaste a tua fúria toda. Chega, eu não vou mais discutir com isso. Não vou mais discutir com isso. Eu só queria entender porque tu me tratas assim. Não precisas me tratar assim. Eu sou tua esposa. Fala. Calma. Eu compreendo, Fabinho. Eu compreendo.
Inclusive, eu também peço desculpas, porque eu também tenho falhado, entende? Tenho falhado imenso. O que é, né? Também. Sai, sai. Você está onde? Eu tô aqui. O papai e mamãe sabem onde é que você está aí. Mandei parar um carro de praça, ansioso em ver meu amor. Chofer de praça então reclamou quando lhe disse que meu bem morava no subúrbio. Ei, tempo chuvoso. Devemos saber que, para além de nós, tem alguém a cuidar da Andrea. Não se preocupe, minha filha. Não se preocupe. Então, eu vou buscar o ordenador. Vamos tentar fazer qualquer coisa, papá. Mamã, levanta, papá. Levanta.
ainda com ela, papá. Vamos mudar a energia. Você vai pensar na Andréia. Manda a família. Qual família? Antes de começarmos a nossa ceia, gostaria de proferir algumas palavras. Primeiro, agradecer a atitude dos nossos filhos por terem, mesmo passando por um momento não muito bom, conseguiram levantar-nos a cabeça e colocar-nos aqui nessa mesa para sairmos juntos como família. Não pense que a Andrea não está aqui nesse momento. Ela está. Está em nossos corações. E quero aproveitar e dizer que amo todos vocês e pedir as minhas sinceras desculpas à Ana pelo tempo que a maltratei, falei mal do seu Deus e pedir à Ana que faça uma oração pela nossa família nesse momento. Oremos. Obrigado, Senhor. Obrigado em nome de Jesus. Obrigado por esse momento, por estarmos aqui reunidos, mesmo que a Andrea não esteja aqui fisicamente, mas ela está em nossos corações. Muito obrigado, Pai. Amém. Amém. Agora sim, né? Vamos lá provar, né? Amor, você vai dizer. Você viu essa mulher para uma mulher? Tem uma mulher de mão cheia, Cristiano. Isso aqui está muito bom. Alô, Fábio? Sim, Suzana. Sim. Vocês estão todos juntos? Sim, estamos todos juntos. Eu tenho uma notícia para vos dar, eu acho melhor fazer um vídeo chamado. Suzana, o que é que se passa, Suzana? É melhor fazer um vídeo chamado. Podemos? Sim, Suzana. Estou ligada a falar com o Espacito, a fã da Andrea. Vocês estão todos aí? Estamos todos. O que é que tem a Andrea, Suzana? Eu fico de acabada já perdi. Por favor, aproxima. Suzana quer falar conosco. Olá, Suzana. Carla, tu estás bem? Estou aqui. Como está? Ok. O que eu quero dizer é que, depois de todos os esforços que nós fizemos, Andréia, melhorou. Andréia, minha filha! Oi! Oi, minha filha! Che, fixe! Filha! Fixe, você! E ela também tão fixe! Que bom! Viu, Andréia? Deus estava com você! Deus estava contigo, minha filha! O papai já está falando de Deus! Ai, minha filha! Quando é que regressas para casa, filha? Ainda não sei. Já daqui a alguns dias. Vamos te receber com uma festa enorme, filha. Eba! Vê como é que o teu irmão está bochechudo. Hã? A Ana, mais linda, só falta nos apresentar o marido. Né, minha filha? Suzana! Filha, tem que tratar bem. Cuida bem da menina, Suzana. Não, vou dar umas injeções.
filha está dormindo.